Salve, minha turma! Mais uma semana e a gente começa um programa cheio de novidades para vocês do início ao fim. Inclusive, a nossa atração dos 20 anos já está definida. Banda Vetrix, ela que é sensação nas formaturas de todo o país, é quem vai estar conosco aí no dia 16 de dezembro na Access Club, comemorando os nossos 20 anos. Outra notícia que eu quero dar para vocês aqui, quero parabenizar aí a vinda aí do Grupo Cervel, tradição em Chevrolet, com 20 anos de mercado, que está aí na tela do nosso programa. Semana que vem estaremos mostrando para vocês mais uma unidade do Grupo Cervel Chevrolet. Obrigado pela preferência e sejam bem-vindos à tela do nosso programa. E, acima de tudo, Campos é quem ganha com mais um investimento de qualidade. Lembrando para vocês que essa semana estamos juntos nas páginas do Diário, às sextas-feiras com a coluna Na Vibe, às quintas com o programa Na Vibe ao vivo. Hoje, domingão, tem a minha coluna no Jornal Diário e pra galerinha tem o Diarinho. Então vocês podem estar conosco em odiariodecampos.com.br e também no meu site, fabioabude.com. Acesse lá, temos link direto pro nosso canal do YouTube. Se você perdeu algum programa nosso que foi exibido aqui na emissora, no nosso canal, temos todos. Obrigado aí pela quantidade de recados que eu recebi ao decorrer da semana. Olha, turma, negócio é o seguinte. O lance é que agora eu tenho moda infantil. Eu vou invadir a Lilica e Tigo para mostrar o que os pequenos têm a oferecer para vocês com a chancela dessa franquia bacanérrima que no país inteiro é quem toma conta do mercado. Seja bem-vinda mais uma vez, Lilica e Tigo. Moda para criançada pintando no pedaço é coleção Outono-Inverno 2015. Para os meninos, olha aqui, os guerreiros do Tigo, não é isso aí? Tá bonito o Pedro, gente, que lindo. Para os meninos, os guerreiros. E para as meninas, um mundo de sonhos. Sonhos e fantasias dessa marca, que é uma das maiores franquias infantis do nosso país. O endereço da Lilica e Tigo tá aqui na tela. Lembrando para vocês, dividimos em até 6 vezes sem juros. Faz o cartãozinho, fica sócio aqui do pessoal, que eu tenho certeza que vocês vão se dar bem. E a criançada daqui adora tudo que nós mostramos. Um abraço, Claudinho, William e toda a equipe Lilica e Tigo Campos. Lembrando para vocês que lá no fundo da loja está aquele pessoal lá, ó, fazendo compra. Um bazar que eu vou mostrar com peças com até 70% de desconto. Gente, vocês vão comprar camisas pro seu filho, para sua filha, a partir de R$50. Bacana, né? Não é isso aí, Marisol. E aí, meu amor? Tudo jóia? Tudo bem, Fábio. Mais uma vez a loja recheada. Pois é, veio conferir as novidades, né? Tinha que mostrar pro meu público. Vou mostrar, Marisol, que essa coleção, como vem inspirada no mundo dos sonhos, o romantismo está se fazendo presente nas peças. E essa linha fecha está muito interessante a gente mostrar. Linda, muito legal. Nós recebemos esses dois modelos, né? São novidade. Aqui umas peças delicadas com cetim. A silhueta da Lilica bordada. Muito bacana. Uma estampa bem. E essa aqui? Suave. Essa aqui bem, bem clássica, né? É o vestido, né? Ele tem uma saia de tule e tem um bolero. Muito legal. Tá frio, né? Pois é. E depois, se você quiser, só tirar também, que tá tudo tranquilo. Isso. Vamos mostrar que a loja tá cheia de coisas boas. Olha só, dá uma volta aqui, ô Zé. Pra você mostrar pro pessoal. Vamos falar de poá. Poá é uma coisa que não sai de moda nunca. Não sai. Nesse inverno, nós temos poá. Então, vocês estão vendo aqui, ó, nessas peças da Lilica. Olha pra cá, por favor, pra vocês entenderem. O detalhe, ó, é uma camisa em seda e as taxas douradas. Gente, eu acho que o cuidado que a marca tem em exibir suas coleções são muito bacanas. Nos detalhes, né, Fábio? Isso. Olha aqui, ó. Aí tem o moletom de poá também. Um moletomzinho pras meninas. É o tradicional preto e branco, né? Pois é. E o preto dessa vez veio combinado com rosa, é a tendência. É a tendência dessa coleção. Preto e rosa. E é uma mistura bacana. É lindo, muito legal. Verdade, vou mandando aqui, ó. As calças vocês vão encontrar jaquetas de couro, muito brilho, já que mundo de sonhos remete isso aí, é o que a Lilica tá inspirado. E a loja tá, ó, cheia, as mamães estão todas fazendo compras. Você agora tá aqui escolhendo o seu sapato, que eu tô vendo, daqui a pouco você vai desfilar para mim. Aqui, ô Marisol, o que nós temos de lançamento aqui? Essa blusa é um lançamento, é novidade. Moletomzinho, é moletom, não? Moletom, a sobreposição, né, de camisa e moletom. Moletom é com seda. É. Que espetáculo, o detalhe da gola. Linda, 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 linda. Ó, aqui esse também. Da bailarina também é. A também. Saia de tutu. Que bacana, gente. Olha que lindo, gente.
É um mimo, né? Não, a coleção é maravilhosa. O melhor de tudo é dividir tudo em 6 vezes, né? É, tudo parcelado em até 6 vezes. Pois é, a gente vem andando por vocês até aqui, pra vocês verem essa... Aqui também é novidade, ó, são os vestidos. Nós estamos mostrando... É, até qual a idade começa a ser vestida a parte do, da Lilica e do Tigo? RN, recém-nascido. Até... É isso. Então, recém-nascido até... O 12 anos. 12 anos. É uma pecinha pro recém-nascido. Olha que lindo, gente, de animal print. Animal print é a onça dourada. Que bacana. É um mundo de sonhos, realmente, né? Olha só, gente, ó, as jaquetas, ó, que é nylon, muito interessante. Quando a gente iniciou a matéria, eu não mostrei a vocês essa parte aqui que estava fechada. Aqui é o bazar da Lilica e Tigo. Pode olhar como tá recheado. E Marisol, são peças com 70% de desconto. Acha, vai garimpar muita coisa boa aqui. Muita coisa boa. É, roupa de inverno, é, trench coat. Olha só, trench coat, ó. Tudo com 70%, gente. 70%, vestidos. Gente, que bacana. São peças, ô Marisol, que vão poder ser usadas até no verão, até no inverno do ano que vem. Isso. Olha só, essa aqui tá com preço muito especial. Essa tá R$39,00. R$39,00. Agora, pega uma do Tigo pra mim, vocês não vão acreditar. A Marisol vai pegar uma do Tigo. Olha aqui, a parte do Tigo tá aqui. Olha só. R$55,00 tá saindo isso aqui. É, 55, uma blusa de tecido, é xadrez. Aqui, ó, e gente, é Tigo, né? É Tigo. Faz parte do bazar. Pois é, ó, tem dessa cor aqui, tem ali também, ó, pra quem for maiorzinho, for pré-adolescente, né? Fábio, é. 12 anos, a Marisol tá falando conosco, ó. Que bacana. R$55,00? Isso não existe, não existe. Olha, eu vou caminhando. Tá desfilando, tá bonita. Ó, o negócio é o seguinte. Marisol, vamos chamar agora a coleção inteira que a galerinha vai arrasar agora? Vamos. Com vocês, moda Lilica e Tigo na passarela, a criançada. Para toda a família, tá aqui, ó, together. Ou seja, mãe e filha usam a mesma peça aqui na Lilica e Tigo. Isso, é bem, é divertido, é uma forma de brincar, né? Muito bacana na hora de dormir. Essa, o look a da mamãe, filha. A mamãe tá igualzinho, né? E da mãe, igual. Aqui, gente, que bacana. Até nisso a galera pensa. Muito legal, Marisol. É muito. E tem uma promoção de jeans aqui também, bem legal, né? É, são o jeans a R$59,90. Ainda está na promoção. Funcionando. Essa promoção. Essa promoção tá funcionando. É o Jeans Week. Jeans Week. Tá aí pra vocês. Aqui é a linha Baby. Olha pra cá. Pras mamães que estão nos assistindo agora. Pra deixar o bebê lindo. Olha os bodies que nós vamos mostrar. É a novidade da olha coleção. Olha só, gente. Olha esse body, olha esse bodyzinho do Tigo. Olha que coisa linda. Camisas polo. Olha aqui. Também estão lindas. Olha aqui, essa, gente. Essa daqui é muito legal. Olha que bacana. Marisol, cada vez que eu vim aqui fazer a loja, tem uma coisa nova, né? E viu como a galera arrebentou no desfile ali? Arrebentou. Ficou. Sempre fica lindo, né? As crianças sempre arrasam. E o pessoal do que vem aqui, que vê a nossa gravação, adora vir pra cá participar. E a galera vem porque sempre eu vou estar aqui no ano todo mostrando novidades pra você. Ó, lá de cá, a gente tá com a parte do Tigo. Olha como é que os meninos vão ficar bem arrumados. Olha só, nós falamos que eles são guerreiros. Então, nós temos os jogadores,
tá? Um tênis muito legal do Dry Fit. Olha que espetáculo. Lindo, lindo, lindo. Aqui nós temos a linha mais do Ninja, aquela linha mais despojada. Aqui a gente passa... Fala pra mim, Marisol, me explica. É um arqueiro, né? Arqueiro, ó. Aqui, ó. Tá dizendo aqui, que bacana, gente. Essas inspirações deles são, assim, demais, demais, demais. Foi um dos tênis que nós vimos no desfile. Os bonés. Olha isto aqui. Olha só. A espada. A espada, isso aí. Que bacana, gente. Mostra pra gente. É lindo, é flanelado, né? Flanelado, pessoal, olha. Aqui, as calças de moletom. Bermuda resinada. Essa eu não tinha visto. É lindo, né? Maravilhosa, maravilhosa. Vocês viram com um dos nossos modelos aí, desfilando uma calça resinada. Aqui do desfile também. Aqui, ó. Preto e branco é um clássico, né? É, sim. Clássico. Olha os cintos, as cuequinhas, a famosa jaqueta de couro com pele, jeans, cachecol e muito mais. Muita coisa linda. Muita, Fábio. A coleção tá linda. Tá lindíssima, lindíssima, arrebentando. Tá arrebentando mesmo. Olha, vou falar uma coisa pra você. A galera tá tudo aqui. Dá uma pipoca desse aí. Dá uma pipoca desse aí. Aê, obrigado. Ali, ó. Lá no fundo também. A boca foi bem feia. Educado, apresentador. Eu vi criança. Vem cá, pessoal. Olha só. A promoção do Jeans Week, ó. Pode olhar aqui, ó. Nós falamos pra vocês. R$59,90. Tem toda a grade pra vocês. Vocês vão encontrar. E tenho certeza que vocês vão amar a coleção Lilica Tigo, que tá toda preparada pra receber vocês nesse outono e inverno. Lindo de morrer. 6 vezes sem juros em todos os cartões. Marisol, sempre tá bom demais estar com você aqui. Agradecer às mães que cederam as imagens dos seus filhos para estar na tela do nosso programa. Todas as mamães estão comprando aqui, porque hoje os filhos são o seguinte, veio o look e querem, né? A criança quer. Hoje é. Ela diz. Pois é, então, tem bom gosto, usa a marca. Tem que ser Lilica e Tigo. Tem que ser. Beijão, minha linda. Até Obrigada. A próxima, tá joia? Tá. Ficou com a moda infantil? Tem nome, Lilica e Tigo. Suplementação alimentar tem nome. Vamos lá? Momento Top Shape. Não é só suplementos que a Top Shape tem para oferecer, não. Dividimos em até 6 vezes para vocês em todos os cartões. Lembrando que a Top Shape fica na 28 de março, na Formosa, em breve na Doutor Beira e já no Shopping 28, que semana que vem mostraremos a nova Top Shape. Meu parceiro Yuri, tudo bom, você tá? Fábio? Beleza, boa tarde. Amigo. Não é só suplementos, realmente. Não. A gente tem todas as ferramentas para ajudar da melhor forma o pessoal a se manter fitness, sempre magrinho, sempre em forma. O que você trouxe para a gente mostrar pro pessoal hoje? Então, eu tenho vários modelos de bolsas de uma marca maneiríssima chamada Barbell. Ela vem com vários potinhos, os potinhos são herméticos, ela conserva muito bem os alimentos, tanto quentes quanto frios. E qual é o tempo que leva ela consegue preservar nessas ambas as temperaturas, quente ou frio? Isso, tem uma variável entre quente e frio. Quente ela fica um pouquinho menos, de 3 até 4 horas, 5 horas. E frio ela fica de 5 a 6 horas. Ou seja, uma excelente opção. Então, vocês podem ver todos os modelos que estão aí na tela agora, que o Zé está passeando as imagens. Lucas, coloca aí pro pessoal dar uma curtida aí, as meninas que gostam de coqueteleiros para combinar com as bolsas. Você está vendo aí os modelos? E a rapaziada também, essa bolsa preta bem bacana em forma de mochila, com a coqueteleira preta. A branca também fazendo contraste com a nude e a rosa preto com uma bolsa também. Muito interessante, hein? Isso aí. E aí vão chegar outros modelos pra gente, modelos mais sociais, tá? Pra quem é um advogado, pra quem trabalha, pra não deixar mesmo de estar seguindo a alimentação. Se quiser manter a forma, né? Quiser manter a forma. Galera, ó, a alimentação é 70% do resultado. A suplementação tá incluso aí nessa porcentagem, tá? Vou mostrar aqui, Yuri, como é que são os divisórios. Que eu usei até aqui pertinho. Aqui você pode colocar os seus potes, a divisória com os seus comprimidos, né? Os suplementos. O que mais, Yuri? Ela tem esses potinhos aqui. São 4 potinhos esses aqui. Já vem nela. Os potinhos são herméticos, tá, pessoal? Ela não troca ar com a área exterior. Ó, tá vendo aqui, ó.
Tô mostrando pra vocês que ele é médico, realmente. Suporta o micro-ondas, tá? Fica na geladeira super bem também. E olha as divisórias, caramba, você pode tirar. O diferencial dessa bolsa é que ela é modular. Ela pode ficar tanto pequenininha, só essa área central. Fica mais compacta, né? Quanto maior zona, assim também. Muito bacana, um espaço interno muito bom. Aqui você pode colocar suas garrafinhas. Isso aí. Aqui você pode colocar também outra parte de alimentação, como isso. Se fosse aquela parte. O Fitbox, inclusive, ó, Fitbox, que é aquela comida gostosa, 8 minutinhos no micro-ondas, tá aí, ó. Perfeita. Quase sem caloria nenhuma, porque ela tem, inclusive, não tem sal, nenhum trato da Fitbox, isso aí? Isso aí. Espetáculo. Barbell são bolsas que só a Top Shape tem oferecido pra você de casa aí agora. Nesse momento nosso de suplementação com a parceria da melhor no ramo. Tô falando de Top Shape. Já dividimos? Dividimos. 6 vezes. Exclusividade Top Shape, tá, galera? Só lá vocês vão encontrar. Semana que vem eu te encontro lá no 28. 28. Estreia em novidade. Fica ligadinho que o momento Top Shape tá recheado pra você. Valeu, Irão. Valeu, um abraço. Está faltando pouco para o Dia dos Namorados. E adocicar a sua vida com o melhor chocolate artesanal que existe é sempre muito bom. E olha, o lançamento da Copenhague agora para o Dia dos Namorados é o Bellini. Sabe o que é isso, gente? Um chocolate meio amargo com recheio de vinho frisante. A Copenhague fica aqui no Boulevard e também no Shopping Avenida 28, no Térreo. Olha a caixinha, ó, que linda que você pode dar junto com o presente do seu amor. Dá uma passadinha na Copenhague agora e confira as novidades para o Dia dos Namorados, tá? Vamos experimentar essa delícia aqui? Bellini, ó, desde já, uma ótima para você presentear agora, para adocicar a relação, né? Vamos lá, Copenhague, musiquinha gostosa para vocês. Tiroteio aí, Lucas! Maravilha! Copenhague sempre inovando, né? Mais de 80 anos no mercado, o melhor chocolate artesanal. A gente divide em todos os cartões pra vocês, tá? Dá uma passadinha e confira as novidades pro Dia dos Namorados, Copenhague. Fica comigo aí que no próximo bloco eu tô voltando com mais novidades aqui no meu estúdio, no Boulevard Shopping, inspirado em você.